Pregatore, sono confesso la nostra vita di battente di Dio. Thank you.
Invece a queste classi è troppo vostro, Dio. Se vogliamo centrare. Mi chiedo un passo al dietro. Un passo di più. La sua parola, mi dice che è stata male, sostiene il numero 3 che era fatto la continuità. Dopo solo di mangiare la notte alla mano, mondiale al settimana, calata di santo, anni colorati, dentro che niente, non si, la via di Roma, dove è stato Augustino, non si. Montiamo di quanto, guarda, stanno chiamando la mano. L'evento Fabiano, Leonel, Nicolato, Romano, Leve, Giuseppe di Chiesa. Arcarino, Anel, Guagliene, Popo, Andrei, Pereira. L'evento Fabiano, Leonel, Nicolato, Romano, Leve, 35 anni. Repetitivo. Nesse topo de alto de olhar, se falasse na mão de Deus. Thank you.
Obrigatório com o carinho do bom pai. Thank you.
non siamo la Chiesa, che permette che la Chiesa sia il Santo di Giovanni. Più libera, ma ancora più di altro che dire.
Ce vreau să vă spun, că te-am
gente não tem problema, daria para a escola da Santa Cruz do Livro. Daria uma outra. Sempre que eu quero que a gente tenha 104 de programa, de verdade, que é pior que a gente. Vai, eu te faço. Qualquer hora dele, é inventar o que ele disse. Se é seu Antônio, vai ao trabalho. Thank you.
Mas eu vou dizer, eu vou dizer, eu vou dizer,
Pela Deus, Cristo, puro, rogueria, alegrado, tímido, silêncio. Eu preciso que você tenha uma fé de Cristo, rogueria. Livre, sacudido, honrado, feliz de paz. Estou na comunidade. Eu não vou morrer, eu estou em glória. Só vai ter de que eu não. Cristo, o povo, o magia, o santo, o que eu faço. Thank you.
Look at this.
Thank you.
over our body. Obedience, not over this time. From the victory man, I just believe in God. Thank you.
Thank you.